Estamos aqui onde terminamos no último episódio, no mesmo sítio e tudo. Eu nem sequer dei corda. Nem sequer tivemos aquela coisinha que costumamos ter no início, a apresentação, não sei o quê. Porque estou a gravar mesmo logo em seguida, pessoal. Para adiantar aqui um pouco de vídeos, que eu ando assim um bocadinho tarefado aqui com as coisas. Por isso, tenho que aproveitar para adiantar uns videozinhos. Mas bom, vamos lá. Eu tinha-vos prometido, tinha-vos dito que a gente íamos fazer a coisa da caçadora, a missão da caçadora. O que é que está para aqui? Está para fazer o quê? Takari Sunar Mishayu Aluti Fadatar Bal Bal Pafetal Urusu Quai Quashraba Shayu Nawa Sadada Saif Nabasu Hayayata Shunta Guar Buhata Nai Tiye balba. Mi pafital daf. Quai balbal. Tursa bashmas. Tishayu sakwataka. Ma. Ais pafeta. Natasarwa. Magam. Estava mesmo a pensar que ele ia beber, pessoal. Pô, que estava nem desconfiado disso. Ou será que agora temos a opção de beber aquilo? Não sei. Vamos ver. Duelo de feras. Isto não sabia, pessoal. Muito fixe, encontro os mamutes. Ah, o matador de mamutes. Caramba, o que é que vamos até por fora? Vamos encontrar já até por fora. Vamos encontrar já até por fora. Anda cá. Fica assim, tipo espectro. Ui, isto é tudo atrofiante, como de lado uma luta. Ui, isto é tudo que eu não sei porque tudo. Vão destruir esta coisa. Faz um bocadinho rápido, não? Só vendo, é um bocadinho mais barato. Anda cá. E agora quem é o poder de água? Que anda anda cá, não vejo nada por causa do sol. Partem. Comigo não parte, porque és gordo. És muito gordo, pá. Eu digo parte logo. Vem cá. Dá bem, dois passarinhos. E até com os passarinhos. Ficaram com os. Está tudo bom. Está tudo bem, não se pode dizer. Destrói isto tudo, não. Não passas. Eu quero empurrar as pedras. Deixa fui. As pedras estão a brilhar e não estão. Ah, elas precisam cair.
Olha aqui. Vai, embora. Vai embora. Eu tô morrendo. Vai, vai embora. Tô sendo atacado por aqui. Bandido, anda cá. Anda cá. Eu já tô quase morrendo. Ah, deixa, mano. Por que não deixa por aqui? Acerta-me. Ai, não, eu morri. Acerta-me. É difícil controlar o mamute, pessoal. Tem assim umas coisinhas assim um bocado esquisitas. Fogo. Ah, mas continuamos, assim gosto. Ai, continuamos daqui. Fixe. Muito feito. Ah, afinal dá. Afinal faz qualquer coisa. Afinal as pedras fazem qualquer coisa. Não. Ah, sério? Tua pedra estava a brilhar. Ai, que desastre, meu. Que desastre. Vou matá-los normal, pessoal. Vai ser matar como estava a matar há bocado. Fogo, não estava a esperar que caísse ali. Já sei que aquela pedra dá para mudar aqui para baixo. Mas esta aqui. Também não brilha. Acho que não está a brilhar. Ah, já foi. Vai para baixo, vai. Vai você ganhar com o morteirão. Podre. Acho que é escuro. Ok. Bicho, tu és muito difícil de controlar, meu. Vai para ali. Ah, tu és mesmo complicado de controlar, bicho. Mas eu não tenho que matar este espírito rindo, nosso sarão. A cena que a gente fez foi por causa da. Da coruja. Será que é para a gente começar a andar de bambu? Eu fiz. Onde é que foste? Estás aqui. Ah,
Será que eu vou tentar de rinoceronte? Não sei. Não sei mesmo. Uma coisa contra um mamute? Um rinoceronte? Supostamente isto é o nosso espírito. Nosso espectro. Duelo de feras concluído. Depois não estava nos planos, pessoal. Vamos só para ir buscar a caçadora. Ainda temos tempo. O que é que aprendi a fazer? Não aprendi nada. Se calhar isto é tipo uma missãozinha secundária. É um desafio. Não sei. Não tenho para ali umas coisas para mim fazer. Será que vai melhorar já a oca dele? Acho que não. Acho que ainda é cedo demais. Yeah. Temos 20 de população, precisamos de 40. Precisa de pele de leão rara. Fogo. E vamos ao mapa. Vamos aqui ter com a nossa. É, vamos ter com a caçadora. Vamos lá. 1200 e qualquer coisa pés. Enquanto isso, a gente temos que ir apanhando madeiras e coisas assim, pessoal. Que isto está um pouco fraco. Madeiras acho que tem. Acho que a gente encheu no início do episódio. Não, ainda preciso de madeiras. Preciso de pedra também. Aqui não é pedra. Madeiras. Mais quadros de madeiras. Estou a ver que não tenho pedras. Não, pedras. Estou a ver que não tenho madeiras. Só tinha madeiras. Vou ver as flechas depois. Se calhar só tenho duas. Vamos subir aqui. Ah, dá. Eu não quero isto. Eu quero isto. E isto. Mas agora quero isto. Estás sobe. Sobe. Ah, estou a ver como subir. Nosso lobinho está atrás de nós. Por aqui? Será? Estou até um bocadinho assim acidentado. Será que dá para a gente subir? Assim tipo aos saltinhos, será? Por enquanto dá. Se calhar não. Não está a dar. Só. Não, ele não quer subir. Ele não quer subir. Ai, é sério que ele não quer subir. Ah, não sobe, se vão ao fundo. Vai, sobe. Ah, não sobe. Eita. Ainda não tenho aquilo. Ai, ai. Inimigos? Ou animais? Não sei. Deixa eu estar. Preciso bastante madeira. Fogo. Está ali um ninja. Está ali um ninja, pá. Está ali um ninja ali embaixo. Aqui em cima está um animal. Aqui a flecha para nos aparecer qualquer coisa. Agora que vi. O nosso TACAP ficou o mesmo. Tipo, como é que é mudo? Não, tipo, eu queria passar para o outro. Olha, não me deixa passar para o outro. Tipo, não muda. Deixa até. Depois lá vês como é que muda aquilo, pessoal. No comando sei fazer agora, no teclado não. Sei porque ele não quer mudar. Olha as pancadas. Acho que por aqui deve dar. Não sei. Vamos descobrir. Vamos abrir isso que dá para ir por aqui. Uau! Pessoal, olhem só esta paisagem. Lindo. Deixa eu ver aqui mais à frente. Vou seguir aqui este arco. Uau! É lindo, pessoal. Far Cry Primal está lindo. Já está a ficar de noite. Vamos acender o nosso TACAP. Precisava ter o gancho, sério.
Mas isto tem que haver outra maneira de subir. Então, mas eu não tenho gancho, como é que eu vou subir? A sério que fizeste caminho todo para nada? Pois eu daqui por cima também não consigo subir. Deixa-me ver o mapa. Ai, sério, meu fogo. Olha quando isto me acontece. Ah, mais um porradão. Eu não tenho outra maneira de subir. Fogo a sério. Eu tenho que arranjar uma maneira de descer sem partir tudo. Aqui é um caminho. Por aqui. Bora. Ai! Joga-te ao chão! Controlar. É controlar o correio. Está aqui uma fogueira. Eu vou acender esta fogueira, pessoal. Pode-me fazer falta. Oi, oi. Onde está a fogueira? Não. Tipo. Onde é que está? Agora não sei. Ou já apanhei, não sei. Agora fica mesmo tipo. Ah, não era. Isto dá. Fixo. Este também. Oh! Fixo. É isto as coisas que preciso. Disposto de pedra e afins. Passa aqui. Lobinho, deixa-me passar, meu. Lobinho chato. Vai. Aqui é um caminho. Por isso tem que dar para ir por aqui. Pois. Eu também estou a fazer um caminho. Mas é o meu próprio caminho. Ai, eu não me vou partir todo. Vou. Sério? Ah, assim gosto. E agora tenho que dar a volta a isto tudo. Aí é que a cena, mano. Uma pira. Vamos acender já a pira. Faz sempre falta. Aspa! Bem easy! Podia ter mandado o lobinho até, cara. Esqueci que não tenho o lobinho, pessoal. A lobinho e a coruja. Esqueci, por exemplo, isto. Aumento da população! Gostei, assim gostei. Agora já estamos aqui mais perto. Mais três. Oi. Vou acelerar aqui. Ah, espetáculo. Meus amigos. Bicho, faz barulho. Muito barulho. Vamos lá. Já estamos a 300 pés. Vamos lá, pessoal. Ver aqui a nossa caçadora. Eu espero que eu chegue lá. Parece, né? Um passarinho. Quero que eu fazer. Ah, ninjas mortos. Botão dois ninjas. E mato passarinhos. Tenho aqui mais madeira. Isto é muito escasso de recursos. Pensava que estava bom de recursos, mas afinal isto precisa sempre de muitos recursos, pessoal. Mesmo muitos. Olha o lobinho. Olha o lobinho! Que coisinha linda. Isto é o que é que é? Ui. Ui.
Boa, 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 boa. Ah, nosso gatinho. Gatinho lindo. Isso. Bem. Já está. Isca. Isto isca. Está a crise, está a crise. Vou escolher aqui meu vinho. Ai não. Tem aqui outra coisa morta. Deve-se acabar. Mais um. Oh yeah! Mais uma fera. São as duas iguais. Muito bonitas. Do meu fuxinho. Oh, coisinha linda. Branquinho das azuis. Espetáculo. Não, mais não. Mais não quero. Vamos chegar a dois. Vamos comer muito. Não preciso de carnes e coisas assim. Vai lá buscar aquele bichinho, vai comer, vai-te alimentar. Tu ficas muito a cara. Ah, já viram só 21 minutos de coisa, de vídeo. Só agora que aqui chegamos à missão da nossa caçadora. Opa! Tá o índia. Anka Schlauta Magisch bei die Mama frei. Du hast das Schwalim, Harsar Kamas, Schittaugata. Du hast das Schwalim, Sam Harsi, Hars Hafchu Weidam, Quati Salga Daicham. Magisch wasch der Mama bei dir. Wo Quati Salga? Daish. Aish has why that da? Du shiguash. Já está, pessoal, fogo. Só não viram mesmo o que é que eu quero dizer. Não sei quando é que... nos coisas e tal, é? Aqui nos abonos de família. Estrear, urso, ok. Aqui, então, aqui. Por isso as patinhas desaparecem, as patinhas pegadas. Por aqui, por aqui. Ui, preciso de ver. Vou matar um urso? Sério? Eu tenho boas experiências com ursos. Normalmente corro um bocadinho mal, hein? O que é que aconteceu aqui? Olha, isto é Meli. Olha, Meli. Olha isso. Está ali pegadas humanas também. Olha que insulto. O que se passou aqui? Mais Meli. Olha, Meli. Ah, como é para mim? Espera aí. Tem aqui uma pontinha amarela que eu não tenho. Parece não também. Esquisito. E o que aconteceu aqui? Isto é o quê? Barguars. Uou. O que é isto? Isto não. Espera aí, Ardósia. Acho que estou a precisar. Yeah. Aqui à frente está. Yeah, tem aqui madeira. É, vou fazendo a missão, vou apanhar de madeira. Isto é uma alegria. E Javani. Olha o Javani. Olha o Javani. Estou cá. Estou aqui. Estou aqui. Ah, minha ferazinha linda. Uma fagadela. Sim, ali. Uma fagadela. Esfolar aqui o javali. Não, eu não te quero afagar outra vez, primo. Para tu seres bonito, não é preciso estar sempre a dar vestinhas. Não precisamos de procurar aqui o teu urso. Tens que trabalhar bem agora para apanhar os ursos. Está bem? Olha o biquinho. Biquinho lindo!
Onde estão as pegadas? Aqui. Agora foste por aqui, por aqui, ok. Dá para me apanhar estas madeiras. Uou, o que é que aconteceu aqui? O que foi isto? O que é que morreu? O Enja, tem que ser sempre o Enja. Não tem nada. Espera aí, o que é que aconteceu? Aqui tem. Aqui está o sangue dele. Aqui também. O que é isto? O que é o quê? Ah, pedra, não é pedra, não é? E há a pedra do sul. Isso que preciso. O que está mais? Boa. Já estou aí no caminho certo também. Vamos ver. Vem por aqui, ok. Fez aqui isto. Então continua-se por aqui. Yeah. E por aqui. Apanhar aqui esta madeirinha também. Apanha as pegadas dele aqui. Onde é que ele anda? Já estou cheio daquilo. Um tiro. Engraçado. Eu já tinha andado aqui, não sabia que estas pedras dava para apanhar. Onde foi o urso? Já perdi o urso. Por aqui. Aqui. Mais, preciso de mais pegadas dele. Ai. Estreou o urso. Será que é por ali ou é por cima? Não subiu. Não. Até aqui. Às vezes não é sequer dá para ver. Vou falhar visto por aqui. Eu pego isto tudo, pessoal. Isto é o momento dos recursos. Maluco, onde é que tu andas? Te afeta também o meu tigrezinho, de certeza. Já está. Easy peasy. Carne de 6, já peguei. Não. Opa, fogo. Sei para pegar fogo. Vamos apagar fogo disto. Não, epá. Enganei-me. Agora aproxime-se. Outros caçadores já estão. Como é que agora são aqueles som? Para de tocar fogo, meu! Sai daqui! Sai! Tem aqui uma coisinha para me apanhar, hein? Uma pedra. Tem aqui uma pedra! Preciso de pedra, preciso. Boa! Não preciso de ter com eles. Ah, vocês estão logo aqui! Ah, ok. Ok, não sabia. Sei que eram mais complicadas da missão, pessoal, mas bem easy matar o urso. Bem easy, pessoal, pensei de ser mais complicado matar o urso, mas foi bué easy, pessoal. A caça! Isto dá para apanhar as colmeiazinhas. Os colmeias, o mele? Acho que é mele. Okay. Só que vi uma coisa, pessoal, na confecção. O que é que eu preciso de mais? Pedra do sul. Preciso de apanhar mais 3. Ok, vou ver se consigo apanhar aqui mais 3 pedrinhas do sul. Se eu conseguir, faço já o arco.
coxinha. Não tá aqui. Aqui, oh, o leopardo. Aqui encontrar mais pedrinhas, pessoal. Mas bom, vamos ficando por aqui, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar aquele mega likezinho gostoso mesmo, gostoso. Um comentáriozinho. Se gostarem, adicionem os favoritos. E compartilhem com os vossos amigos, se gostarem muito, pessoal. Vamos lá apoiar aqui esta sériezinha que está a ficar simplesmente épica, pessoal. Estou a curtir um monte fazer esta série. Por isso, pessoal, vamos lá. É tudo e fui!